gritar. Ah, ok. Foi para gritar mais no ar. Vai. Oh, para, para. Chega. Vai. Dá espaço. Go, on your knees. Go front. Front. On your knees. Stand up. No. One peep. Stand up. Yeah. Coming. Turn around. Go front. Yeah, stop. On it, yes. Stand up. Turn around on your knees. Give it the pep. Relax. Yeah. Comandante, se esses documentos aqui. Comandante? Yeah. Vai. Passa desse lado. Já está revistado? Seu comandante? Não. Já está revistado? Reviste-lhe. You, come here. Turn around. On your knees. Put your hands on your head. On your knees. Encontraram documentos ilegais? Documentos já foram dados. Capitão está aqui. Aqui, nós estamos aqui. Está tudo revistado. Capitão, são piratas. Capitão,
sem motivo para nós dizendo que não tinha armas. Assim, todos estão alismados, os outros já estão alismados, assim como você também já está. Maar dat deden we dus nu, dat konden ze nu niet op de boot rijden. Want veel moest mij kruisen om, zeg maar, het doen we eigenlijk op. Kijk, het feit blijft gewoon. Je ziet het nu alweer. Ik zeg niet dat ze het slecht hebben gedaan, maar ze hebben gedaan naar behoren. What do you have in here? I have nothing. You don't take nada? Recebemos informação de que vocês estão... Help out, chamar a... Vai ter que fazer um desfile. No. It's fine. Step in there. Go left! Vasculharam aqui, está? Isso ainda? Todos? Todos já. Já vasculharam? Já. Temos gente que está a trazer agora. Aqui embaixo dela.
O capitão já foi levado. Os dois, vamos ir, você e o tradutor. Mandam um fresco vir aqui, o barco maior vir cá para nos vir buscar. Como uma queda, como uma queda. Sofremos baixo, porque é muito difícil.